Mas às vezes, lembre-se, na semana passada, tínhamos funções como o bloco ESC, que realmente me devolveu algum valor. Lembra-se da pergunta, qual é o seu nome? Ele me devolveu qualquer resposta que o humano digitasse. Ele não apenas o exibiu arbitrariamente na tela. O gato não necessariamente disse isso na tela. Ela foi armazenada, em vez disso, naquela variável especial que foi chamada de answer. Porque algumas funções não têm efeitos colaterais, mas retornam valores. Eles lhe devolvem uma saída que você pode usar e reutilizar, ao contrário do efeito colateral que, novamente, exibe é isso. Você não pode pegá-lo e guardá-lo. Então, no contexto da semana passada, tivemos o bloqueio de pedidos. Isso tinha este valor especial de retorno de resposta. Em C, vamos ver daqui a pouco, poderíamos traduzir isso da seguinte forma. A correspondência mais próxima que posso propor para o bloco ESC é uma função que vamos começar a chamar de getString. String é, novamente, uma palavra, um conjunto de palavras, como uma frase na programação. Ela também é uma função na medida que recebe a entrada e praticamente, mas isso nem sempre é verdade, mas muitas vezes, quando você tem uma palavra em C, seguida por um parêntese aberto ou um parêntese fechado, é mais provável que seja o nome de uma função. E vamos ver que há algumas exceções a isso. Mas, por enquanto, isso realmente parece uma função, porque corresponde a esse padrão. Se eu quisesse fazer a pergunta, qual é o seu nome? ? Eu vou até colocar deliberadamente um espaço ali apenas para mover o cursor um pouco para que o humano não esteja digitando literalmente após o . Então, isso é apenas um detalhe. Esse é talvez um análogo mais próximo de apenas fazer uma pergunta. Mas como o bloco ESC retorna um valor, a string de caracteres deixada aqui é a que ele retorna como um valor. Ele não apenas imprime a entrada ao ser humano. Ele a devolve a você na forma de uma variável, também conhecida como valor de retorno, que eu posso usar e reutilizar. Agora, seria tão simples quanto essa resposta literalmente dita à esquerda. E é aqui que as coisas começam a divergir da matemática e do nosso mundo humano. Este sinal de igual agora não é o sinal de igual, é um operador de atribuição. Atribuir um valor significa armazenar um valor em alguma variável. E você lê essas coisas, estranhamente, da direita para a esquerda. Então, aqui está uma função chamada getString. Eu afirmo que ele vai retornar para você quaisquer que sejam os caracteres humanos do seu nome. Ele vai ser armazenado aqui à esquerda por causa desse chamado operador de atribuição, que sim, é um sinal de igual. Mas isso não significa igualdade neste contexto, torna as coisas iguais, mas faz isso copiando o valor à direita para o que está à esquerda. Infelizmente, ainda não terminamos com C. E é aqui que novamente fica um pouco irritante no início, onde o Scratch apenas nos deixava expressar novas ideias sem tanta sintaxe. Em C, quando você tem uma variável, você não apenas dá a ela um nome como você fez no Scratch. Você também tem que dizer ao computador com antecedência que tipo de valor ele está armazenando. String é um desses tipos de valor. Int, para inteiro, será outro. E ainda mais do que isso que veremos ainda hoje. E isso é, em parte, uma resposta à pergunta que surgiu uma ou mais vezes na semana passada, que era como um computador diferencia esse padrão de zeros e uns, como se fosse uma letra, um número, uma cor, um trecho de um vídeo. E acabei de afirmar na semana passada que depende totalmente do programa, depende do contexto. E isso é verdade. Mas dentro desses programas, muitas vezes depende do que o programador humano disse sobre o tipo de valor. Se isso especificar que é uma string de caracteres, significa interpretar os seguintes zeros e uns que são armazenados no seu programa com palavras ou letras. Se é um int para inteiro, isso implicaria, pelo programador, tratar os seguintes zeros e uns no meu programa como um número, um inteiro, não uma string de caracteres. Então aqui está onde essa semana, ao contrário do Scratch, que meio que descobre o que você quer dizer, com C, em muitas linguagens, você tem que ser pedante e dizer o que você quer dizer. Ainda há uma coisa estúpida faltando no meu código aqui. O que ainda falta? Sim? E ainda precisamos do estúpido ponto e vírgula. Eu estou meio que contestando isso aqui, porque, honestamente, esses são os tipos de erros estúpidos que você vai cometer hoje, amanhã, neste fim de semana, na próxima semana, daqui a algumas semanas, até que você comece a notar isso e reconhecê-lo, assim como em inglês ou qualquer que seja a sua língua falada. Pergunta? Boa pergunta. Suponha que eu misture maçãs e laranjas, por assim dizer. Eu tente colocar uma string, um int, ou um int e uma string, sim, o computador vai reclamar. Então, quando eu executar este comando make, como fiz anteriormente, não vai ser bonzinho e ficar contente e apenas me dar outro prompt. Vai gritar comigo com uma mensagem de erro de uma aparência enigmática até que tenhamos uma memória muscular paralela. Outras perguntas? Ah, o que aconteceu com a barra invertida N? Então, voltaremos a isso em breve, se pudermos. Porque eu deliberadamente omiti isso aqui, mas realmente tinha antes, e veremos o comportamento diferente em um segundo. Estes são os tipos de coisas que apenas importam, e você vai levar tempo para reconhecer e desenvolver essa memória muscular. Tudo que eu digitei aqui, exceto o W no momento, é minúsculo, e o W é capitalizado apenas porque é inglês, todo o resto é minúsculo. Esse tipo de coisa varia de acordo com a linguagem e também com o contexto. Assim, em muitas linguagens, a convenção é usar todas as letras maiúsculas para seus nomes de variáveis. Outras linguagens também podem usar algumas maiúsculas, mas falaremos sobre isso em breve. Mas esse é o tipo de coisa que importa e é difícil de ver no início, especialmente quando um S minúsculo não parece tão diferente quando está na tela do seu pequeno laptop de um S maiúsculo, mas você começará a desenvolver esses instintos.